Olá, tudo bem? Meu nome é Letícia Orenga, sou confeiteira e hoje eu vim aqui na Padaria 2000 fazer uma receita bem diferente para vocês, com rosas, ganache e por aí vai. Então, vamos lá. Bom, primeiramente para nossa massa, é uma da quase de avelã, nós vamos bater as claras em neve, juntamente com o açúcar refinado. Vamos bater e reservar. Bom, aqui eu já misturei o açúcar de confeiteiro, a farinha de amêndoas e a farinha de avelã. Agora eu vou juntar o nosso merengue. Bom, já coloquei a nossa massa na manga. Coloquei um bico normal, redondinho. E agora eu só vou fazer uns espirais. Tentar fazer todos do mesmo tamanho. Depois que eu terminar aqui, eu vou levar ao forno pré-aquecido a 100 graus. Não vou falar o tempo, porque vai depender do seu tamanho de espiral, mas assim que ele estiver meio douradinho e já sequinho, já pode tirar. Leva uns 10 minutinhos, mais ou menos, 10 a 15 no máximo. Bom, agora nós vamos fazer duas ganaches. O princípio é o mesmo. Então eu vou colocar o creme de leite fresco na panela. Já vou fazer as duas ganaches de uma vez. Vou colocar a glucose. E vou levar para ferver. Assim que ferver, em uma eu vou juntar o chocolate meio amargo e na outra eu vou juntar o chocolate branco e só vou desligar e derreter com o calor do creme de leite. O creme de leite começou a ferver, agora eu vou adicionar o chocolate. Vou misturar até ele derreter por completo. A outra, a mesma coisa. Agora nós vamos acrescentar pasta de frutas vermelhas no chocolate branco. E água de rosas. Bom, como eu quero meu ganache um pouquinho mais vermelho, mais rosado, eu vou utilizar corante lipossolúvel Grand Chef, vermelho. Vou colocar só uma pontinha da faca. Dá uma boa misturada. No chocolate meio amargo, eu vou juntar o conhaque. Com o nosso ganache já na manga de confeitar, com um bico, a sua escolha, nós vamos rechear as daquases. Então, primeiro eu vou fazer uma camada com o ganache de chocolate meio amargo e conhaque.
por cima, vou vir com outra da quase. Bom, agora a gente vai fazer a segunda camada com o nosso ganache de frutas vermelhas. Aqui eu vou decorar com uma rosa de isomalte, Grand Chef. Utilizar umas pétalazinhas. No outro eu vou só colocar as pétalas por cima. Está finalizada a nossa da quase com ganache de frutas vermelhas e ganache de conhaque.